som da mulher. Olha o serviço aí, Bi. Obrigado, Vini Pão de Açúcar. Vamos prosseguindo com a nossa arraial. Zuzo de Mandaçal, Galo Rei tá chegando. Vamos lá, que já é meio-dia. Vamos embora, que já é meio-dia. Vamos lá. Alta Elétrica, Bela Vista. Baterias, trios para casa e motos e conceitos. E toda a parte elétrica do seu carro, Avenida Bela Vista, 687, com volta das baterias. Ao serviço. Deputado Alessandro Vieira, trabalho, presença e coração na Assembleia do Estado. Vereador Caetano Motos, é cultura da gente. Comercial Vieira, distribuidor exclusivo R1 Têxtil. A melhor poliamida, Alveira Brasil, microfibra poliamida, microfibra poliéster, forro e poliéster. Tem lá também Malhas Carol, Malhas PP. Rua Siqueira Campos, 136, telefone 3731-0911. Supermercado Dona Lica, açougue, frutas, verduras, brinquedos, alumínios, padaria e tem o caixa aqui. Onde você paga suas contas, recebe o Auxílio Brasil. É correspondente bancário da Caixa Econômica Federal, rapaz. Supermercado Dona Lica, Avenida João Pereira de Abreu, telefone 3759-0001. Tintas Kimilson, tudo para a serigrafia, Rua Bom Jesus, 139, filial em Caruaru. Luizinho do Armazém, estiver cereais e água mineral. Rua Bom Jesus, 142, telefone zap 3731-1772. D&A especialista em brilhinha, profissional, moda e fio tinto, preço baixo aqui. Rua Doutor Silvio Monteiro, 11, telefone 3732-2862, no centro. Zilda Moraes, a guerreira, incentivando a cultura popular. Alta Elétrica Capibaribe. Alta Elétrica Capibaribe. Baterias, peças originais para a tropata elétrica do seu carro, com Zé de Arthur, técnico responsável. Tudo no cartão de crédito, Rua Mano Monteiro da Paixão, próximo ao Batalhão, telefone 3731-1317. Vereador Nego Zé da Coab, incentivando a cultura nordestina. Farmácia Nova Vida do Didi, sua saúde renovada. Avenida 29 de dezembro, em frente à Igreja Cristóvão. João Januário Tecidos, malhas, moletons, ribanas, colas, listrados.
O doutor Silvio Monteiro, 44, telefone 3731-1043. LN Frutas, frutas em geral, fresquinhas com preços de distribuidor. Central de Feiras em frente, ali na entrada do Cabana Clube. Tem a entrada para ir para as barracas, para ir para os cereais, pronto ali. A SN Frutas, filial também na principal do Santo Agostinho, fone zap de Sandro Neta, 99201-5098. LM Construção, tudo para construir, a forma, materiais elétricos e hidráulicos. Nabre José Jovetrino da Silva, próxima à Igreja Pão de Açúcar. O empreendimento Luciano Márcio, fone zap é o 99608-7811. Açougue São José Carlos, com qualidade e preço bom. Açougue Pupo, Tacoatinga, Norte, com mala velha de Jane. O fone zap é o 99743-6910. Para receber a carne na sua casa, faça como Zé Filho de Tacoatinga do Norte, no Arraial. Madeireira Pau Brasil, madeiras em geral, telhas, cimento, portas, PS 160, Avenida Bela Vista, em frente à Igreja Universal. Fone zap de Léo da Madeira, 99634-6544. Zuza de Manda Saia, boa tarde, seu Zuza. Boa tarde, Teixeira, boa tarde a todos os ouvintes. Esse arraial do bom, aqui no pé da serra. Esse microfone tá riando, né? tá que nem velho. Arroche! Tem que ajeitar aqui, né, Hilton? Senão ele vai baixar e eu não vou poder cantar. Ele tá rodando. É aqui, ó. É aqui, ó. Vamos embora já, meia-dia. Aniversário de Zé Mendonça, sítio Manga de Itacoatiara. Grande Fernandão da quadrilha da Sulanca. Thank you.
Moça de mim, se um dia um beca foi invadir a porta da sua casa e dá um beijo. Foi eu que mandei um beijo, é pra matar meu desejo. Faz tempo que eu não te vejo, é que saudade sem fim. Você se lembrar, pra mim, mas cuidado no correio, de tudo assim. Foi eu que mandei o beijo, é pra matar meu desejo. Mas nem que eu não te veja, que saudade sem fim. Quando a lama virou pedra e manda caro seco, quando viva seu testeiro, bateu asa e voou. Foi aí que eu fui me embora, atendendo a minha dor. Hoje eu mando um abraço pra tu que queria. Para aí, vá machucando, a mulher é macho. Para aí, vá machucando, a mulher é macho. Eita, Paraíba, mulher macho, sim, senhor. Eita, pau perigo, que foda que não teve. Hoje eu mando um abraço pra tu, menina. Paraíba, mulher macho, sim, senhor. Paraíba, macho, mulher macho, senhor. Thank you.
Segura, nega. Aí tá bom, né? Segura, Tony Catanha. Segura, galo véi. Ninguém pode dar jeito, essa dor que me destrói. Quem vai tá barbeando meu peito, é um negócio que rói rói. Não existe doutor que acaba, esse tal que veneno você. Só você, meu amor, é quem sabe, toda minha doença é você. É você, é você, é você, é você. De manhã logo tenho que ver uma coisa pra que eu não esqueça. Seu retrato na minha mesinha, me dá